de vídeo de hoje vai ser um tutorial no look que eu estou a usar, que foi um look que eu usei em dois vídeos e houve muita gente a pedir-me para fazer um tutorial. É muito simples, é basicamente uma pele super luminosa, um lábio mate e um rose gold na parte de cima da pálpebra e um azul elétrico na parte de baixo. É um look muito bonito, na minha opinião. Eu usei muito durante o verão e houve muita gente a pedir-me desse lado para eu fazer o look, portanto o tutorial de hoje é isso. Vamos começar pelo rosto. Eu naquele vídeo em que fiz este look tinha outra base, mas neste momento essa base está muito escura para mim, que eu já estou a perder todo aquele bronzeado falso que eu tinha. Portanto, eu hoje vou usar uma base diferente. Vou usar a Too Faced Born This Way, em vez da Dior Nude Air Serum, que era a que eu estava a usar. Ok, a da Dior estava um bocadinho escura demais para o que eu estou neste momento e esta está um bocadinho clara demais para o que eu estou neste momento. Mas nós damos um jeito. Antes mais clara e darmos um jeito para mais escuro do que o contrário. Portanto, pelo menos é assim que eu penso. Portanto, vamos continuar e nós já damos conta deste servicinho. Como corretor eu tinha o LA Girl Pro Conceal no tom natural, ou natural, como quiseres chamar. E tinha assim aplicado um bocadinho. Este concealer é ótimo porque ele tem imensa cobertura, embora não pareça, ele tem imensa cobertura. E eu aplico só assim um bocadinho nesta parte interior do olho. Parece que apliquei imenso, mas ele é muito fluido e espalha-se muito bem. E depois espalho com a esponja também e fica com um ar super natural, cobre muito bem, ilumina ao mesmo tempo. E o bom deste Pro Concealer é que ele agarra a pele de uma maneira, para além de ficar com este aspecto assim natural, ele é mesmo de longa duração, não sai, não é daqueles concealers que vai transcendo ao longo do dia, digo, e portanto eu gosto muito dele por causa disso. Agora, para finalizar, vou fixar todo o rosto e a zona de baixo dos olhos com o meu pó da e.l.f. que está aqui, que é o e.l.f. Perfect Finish HD Powder no tom translúcido. Este já apareceu aqui mil vezes no canal. É um dos meus pós favoritos de sempre e nota-se, porque ele tem pouco tempo. Eu comprei este pó antes de fazer o meu vídeo de e.l.f. Melhores e Piores, e esse vídeo foi feito há coisa de 4 ou 5 meses, talvez 6 no máximo, e o pó já está assim. Quer dizer que eu gosto. Portanto, o que eu vou fazer é fixar todo o rosto e a zona de baixo dos olhos com este pó translúcido. Ok, como bronzer eu tinha este bronzer da Hourglass, que é o Ambient Lighting Bronzer, e este é no tom Luminous Bronze Light, e é um bronzer com um bocado de brilho, mas super pigmentado e super bronzy, fica absurdamente lindo. Tem que ter um bocado de cuidado com estes bronzers, porque eles são extremamente pigmentados, estão a ver? Só um bocadinho, fica logo super marcado. E o que eu fiz foi não fazer contour, foi um género de bronze nesta zona. Eu gosto deste pincel por causa disso, porque eu posso ser precisa e posso ao mesmo tempo não ser precisa. O que eu fiz foi bronzear assim nesta zona, mas sem muita precisão. Este bronzer também é recente e é ótimo para o verão, porque ele é forte e, embora seja um tom claro para peles bem clarinhas, ele é dramático e fica lindo. O que eu gosto de fazer quando estou assim já com um ar meio bronzeado é não só fazer o contour no nariz, mas fazer aqui um bocado esta zona, porque quando eu fico bronzeada, mesmo do sol, eu bronzeio sempre aqui o meio da cana do nariz, onde ele está partido na realidade. Em mim é onde ele está partido. E portanto eu bronzeio sempre um bocado aqui esta zona, que tem aqui uma pigmentação um bocado esquisita. E portanto quando eu faço um look para bronzear, eu tento também reproduzir esse bronze com que eu costumo ficar aqui no meio da cana do nariz.
Às vezes nota-se que não é verdadeiro, mas eu tento que a coisa vá lá assim subtilmente. Como blush, tinha o meu Milani Luminoso, e eu hoje não estou para a quieta porque eu já não gravo um tutorial há muito tempo. Como blush tinha o Luminoso da Milani e como iluminador tinha o Becca Champagne Pop. Que foi, eu acho que a maior parte das pessoas que queriam que eu fizesse este tutorial queriam por causa do iluminador, porque toda a gente falou do iluminador. O iluminador é o Champagne Pop, que eu já tenho há séculos. E já falei aqui muitas vezes no canal e continuo a falar às vezes que forem precisas, porque é absolutamente lindo. Antes de passarmos para os olhos e de eu me aproximar um bocadinho mais, vou só fazer em instante as minhas sobrancelhas. O que eu tinha naquele vídeo era NYX Tame & Femme, que é tipo uma mousse de sobrancelhas que eu gosto muito. Esta mousse é mais subtil do que, por exemplo, um Anastasia Beverly Hills Deep Purple Matte, que eu também adoro. Mas esta é mais subtil e fica mais natural. O que eu tinha era esta, que apliquei com um pincel angular. E para fixar, tinha o Pixie Brow Timer. Vou fazer num instante e já vos aproximo e já vamos passar para os olhos. Ok, agora que estamos aqui um bocadinho mais aproximados, vamos começar por primer de sobrancelhas. De sobrancelhas? Primer de pálpebras. Que é o mesmo, peço desculpa, ainda estou aqui um bocado inchada, que eu arranquei um siso. Anyways. NARS Match Proof Eyeshadow Base. Quem vê os meus tutoriais desde o início, ou desde há pouco tempo, sabe que este é o meu favorito de sempre. E digo-vos mesmo, é o melhor que eu já experimentei até hoje. Só fixar aqui um bocadinho este primer, convém sempre, pelo menos na minha opinião, a menos que a sombra seja metalizada, e aí convém que a superfície esteja um bocado pegajosa para agarrar melhor, mas se forem aplicar tipo um pó, fixar é uma boa ideia para não ficar só num sítio. Ok, agora moving on. O look que eu tinha nos olhos era super simples, mesmo. Eu tinha literalmente tipo 3 sombras em cima e um lápis esfumado em baixo. Era tipo quase um rose gold na pálpebra superior e um azul por baixo. O que eu tinha na pálpebra superior era, na arcada, uma sombrazinha mate cor-de-rosa da Makeup Geek, que vocês também já viram aqui muitas vezes no canal, se não viram, Cupcake, é esta a sombra, é um rosa apagado meio mate, e eu o que é que fiz? Apliquei com um pincel fofinho, vou chegar os pincéis mais para aqui para ver mim, com um pincel fofinho eu pus esta sombra nas minhas arcadas. Depois peguei numa sombra metalizada da Makeup Geek, que é uma das Foiled Shadows, e eu estas gosto de aplicar com o dedo porque são umas sombras pressionadas muito cremosas e agarram melhor ao dedo, ficam mais fortes e mais metalizadas e mais com aquele aspecto molhado do que, por exemplo, um pincel. A que eu usei foi provavelmente, acho que é provavelmente a minha favorita, que é a primeira que eu comprei até desta linha da Makeup Geek, que é In The Spotlight, que é este tom aqui, que é tipo um champanhe. Champanhe puro, está ali entre o champanhe pó rosado e o champanhe para o frio, estão a ver? É esta que está aqui neste dedo, fica absurdamente linda. E eu, o início era ficar só com esta sombra, estão a ver? Se aplicarem com o dedo fica logo super metalizado estas sombras. Isto com qualquer um, qualquer uma, quaisquer umas, oh meu Deus, não está a ser fácil falar. Isto com quaisquer umas, qualquer sombra que seja metalizada. Óbvio que se for assim estas fórmulas mais foiled, é melhor aplicar-se com o dedo, obviamente, do que com o pincel, porque são mais cremosas, digo, são uma sombra menos empoeirada, ou seja, agarram melhor, por exemplo, ao dedo. E portanto, nestas sombras eu gosto sempre de utilizar o dedo, obviamente que não precisa de ser esta fórmula, usar o dedo funciona muito bem também com uma sombra metalizada regular, não precisa de ser propriamente foiled. As costas foils fica mesmo intenso. Eu gosto de passar 2 ou 3 vezes com o dedo para ficar mesmo com aquele aspecto tipo molhado,
Não sei se está lá para ver. O meu olho também é super pequeno, portanto não dá propriamente para ver de uma maneira ótima, mas pronto. Eu no início ia deixar só assim, mas depois eu estava a sentir muitas vibes do Rose Gold, inspirado um bocado no iluminador da Becca, não vou mentir. E acabei por, apesar de eu usar muito mais vezes assim, só este champanhe, que parece que tem umas lamparinas nos olhos, fica lindo. Eu uso muitas vezes assim um look só com este champanhe, mas eu estava a sentir muitas vibes do Rose Gold, do meu iluminador e do rosa que tinha aplicado na arcada. E portanto, em vez de deixar só esta, porque o look era mesmo simples, eu fiz o look num instantinho, em vez de deixar só esta, eu depois, como já tinha esta metalizada por baixo, eu depois fui pegar noutra, que é uma nova, que uma amiga minha me deu, que é uma das Duochrome Eyeshadows também da Makeup Geek, e este é o tom Mai Tai, e ela na pen, nesta pequena coisinha onde ela está pressionada, ela parece um bocado boring, parece só um rosa, mas ela é Duochrome, ou seja, ela numas luzes é rosa e noutras fica tipo laranja, rose gold, não sei se está a dar para ver, ela às vezes é laranja, outras vezes é rosa. Eu acho que não, eu acho que a luz que eu tenho, embora, pronto, eu acho que não seja má, não lhe faz justiça, mas pronto. O que é que eu fiz depois? Peguei nela e apliquei um bocado por cima. Esta é um bocadinho mais empoeirada do que a Spoiled, mas eu apliquei assim por cima também com o dedo. E é tão linda! Eu acho que a câmera não faz justiça ao quão duochrome e bonita esta sombra é. Estão a ver, eu não sei se dá para ver, porque lá está, olhos pequenos e coisa, mas fica tipo, fica uma mistura de champanhe com rosa, com coral, fica, I love it. Depois em baixo, o que é que eu fiz? Eu peguei num lápis que eu estou a adorar, que é da Chanel, é um bocado caro, mas é ótimo. Estes são os waterproof, este é o Long Lasting Stilo Eye Waterproof. E são assim, retráteis, e são à prova d'água, e são de longa duração mesmo, e este é no tom 924 Fervent Blue, e o que é que eu fiz? Eu com este, e é mesmo um Fervent Blue, é mesmo um azul tipo, onde é que eu posso pôr? Aqui, estão a ver, é mesmo um azul de água, com purpurinas, não é um azul mate. O que é que eu fiz? Com este azul, eu apliquei na minha linha d'água. E o que é bom destes lápis é que eles duram imenso tempo, porque são à prova d'água e são de longa duração. E eu tenho esta mania de estar a aplicar coisas nos olhos e estar a falar ao mesmo tempo. Pronto, mas basicamente eu meti na linha d'água e depois pus aqui em baixo também. Pus aqui uma linha um bocado espessa em baixo. Estão a ver as purpurinas dele? Eu acho que não dá para ver aí. Mas ele é tão lindo. Fiz aqui uma camada um bocado grossa em baixo com ele e mesmo com o dedo, e neste caso dá jeito usar o dedo e não um pincel porque o dedo é quente e espalha muito mais facilmente, porque estes lápis fixam muito rápido, o que é bom para a longa duração, mas para espalhar é um bocado mais difícil com o pincel, e o morno da temperatura do nosso corpo derrete quase o lápis quando ele ainda está naquela fase em que dá para derreter, e fazemos assim um pequeno esfumado. Okay. Tentamos concentrar mais o azul na linha d'água e nas pestanas. E assim mais esfumado azul até cá abaixo. Adoro, I love it, sério. O mesmo do outro olho, e vou aplicar muita máscara de pestanas. A que eu tenho estado a usar e que estava a usar nesses vídeos era esta, a Mega Volume Miss Baby Roll. Vou aplicar em cima e em baixo e já voltamos para acabar o look. Ok, por fim, para finalizar, vou aplicar um bocadinho do meu Champagne Pop da Becca, que foi o iluminador que eu utilizei no meu rosto. Vou aplicar aqui um bocadinho no canto interno do olho, só para trazer um bocadinho de iluminação. E também aqui um bocadinho no arco da sobrancelha, para dar aquela ilusão que a sobrancelha está mais elevada e que o espaço da nossa pálpebra é um bocadinho maior. Isto são pequenos detalhes, quer dizer, podem perfeitamente passar à frente. Eu é que, pronto, tenho ideia que tinha nesse dia,
e é um... São dois passos rápidos que eu gosto muito de fazer. E por fim, para terminar, nos lábios, o que é que eu tinha? Num dos vídeos, que eu tinha dois vídeos com este look, em que vocês pediram para fazer o tutorial, num deles eu tinha o lábio matte e no outro tinha o lábio glossy. O lábio que eu tinha matte era este, que era o Kylie Liquid Lipstick no tom Candy K, e no vídeo seguinte que eu tinha este look, eu tinha só aplicado um gloss, tipo, transparente por cima, portanto, podem aplicar, obviamente, uma cor semelhante a esta, que os tons da Kylie não são fáceis de encomendar, ok? Apliquem uma cor parecida a esta e, depois, se quiserem, podem pôr o gloss ou não. E pronto, é este o look, espero que tenham gostado. Vocês pediram muito para fazer este look e eu sabia perfeitamente como é que tinha feito os olhos, porque eu usei muito este look no verão, por ser mais colorido e por ser super fácil de fazer e porque eu sabia que era de longa duração, principalmente o lápis. A pele está exatamente como estava, excepto a base. Acho que a coisa ficou mais ou menos como devia estar. A base que eu estava a usar naquele vídeo, por acaso, era uma da Dior, que é a Nude Air, que eu também gosto muito. É um bocadinho mais luminosa que esta, mas eu acho que este iluminador dá toda aquela luminosidade que eu tinha no vídeo que vocês tanto perguntaram. Por isso, espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de subscrever para o canal e até ao próximo vídeo.